Hello, students! Hello, boys! Hello, girls! Hello, mother! Hello, father! Hello, everyone! Hey, students, I love you so much! And and remember, okay? Hashtag stay home. Wash your hand. And if you go out, use your mask. Yes, students. Yes, of course. Hello, how are you? Como vocês estão, hein? Good. Students, today... You will learn to name of the places, huh? Places. What does it mean? <gasps> o que, que significa places, students? Sorry? Can you you Students, places, places significa lugares em inglês e é o que nós vamos aprender hoje na nossa aula de inglês. So, students, vamos aprender os nomes dos lugares em inglês e as students. So, come on, students. Let's go. Oh, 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 oh. Oh. So, student, look. What is this? Movie theater. Movie theater. Look, students. Movie theater. Movie theater. Students, vocês já foram para um movie theater? Yes or no? Students, movie theater é teatro em inglês. Olha, depois a titia vai visitar alguns movie theaters e eu vou te mostrar como o teatro é muito lindo. É um lugar que a Titia gosta muito. My favorite place. É o meu lugar favorito. Movie theater. Yes. So repeat, student. Repeat. Movie theater. Movie theater. Yes, students. Movie Theater, o que, que é movie theater mesmo, hein? Students. Yes, é teatro em inglês. É muito legal. I love this place. I love. Movie theater. Yes, repeat, movie theater. Yes, students. Look, students, what is this? Look! Vamos ver se vocês reconhecem. We go to the car. Yes, vocês estão reconhecendo, nós vamos com carro. Look, gas station. Gas station. Gas station. O que, que é o gas station? Ah, é o lugar onde nós colocamos o combustível. É o gas station. Yes? Gas station. É o posto de gasolina. A gente fala gas station. Students, quando vocês estiverem com seus com as suas mothers, fathers, brothers or sisters. E quando eles forem abastecer, vocês falam This is a gas station. Aí vocês falam em inglês, combinado? So, look! Gas station. Gas Station e yes, students é o que mesmo é o posto de gasolina look mas em inglês agora a partir de hoje nós vamos falar gas station gas station repeat student gas station gas Station. Yes, students, congratulations. Vamos agora falar o nome desses lugares apenas em inglês. Combinado, students. Look, students, look this place. Ai, ah, eu estou morrendo de saudade de ir nesse place, students restaurant hmm. restaurant yes look restaurant restaurant yes era tão bom quando nós íamos a um restaurant yes students so repeat restaurant Restaurant. Restaurant. Repeat, students. Depois vocês vão falar. Mother, father, I want to go a restaurant. Ok? Restaurant. Yes, students. Restaurant. Repeat. Yes! Eu sei que o segundo ano sempre repete tudo comigo, não é, students? E na nossa live que nós fizermos, a teacher vai perguntar the name of the places, os nomes dos lugares em inglês. Ok? So look, students! What is this look? Train Station. Trem é o que? De trem, a estação de trem. Aqui no Brasil, nós não temos muitos trens. Eu sei que nós temos dois, mas estão desativados. E Yes, aqui nós temos subway. O que, que é subway? Não, students, não é aquilo que a gente come, não. Subway é metrô em inglês. Subway. Yes, então aqui se nós fôssemos usar teria que ser ó, ao invés do train, teria que ser o que? Subway Station. Yes, Subway Station, que é a estação do metrô porque aqui nós usamos o subway. Yes, o que, que é Subway? Metrô em inglês. Mas, ó, nessa picture, in this picture, this shows train station. Aqui tá mostrando o que? A estação de trem. Train station. Yes, look train station eles usam para viajar de uma cidade para outra então as pessoas usam o train e station então vocês vão aprender dois hoje ó subway o que que é subway metrô e o que que é train this is a train train station train e station yes, e essa é a estação de train e como que é metrô em inglês? How can I say metro in inglês? Subway. Subway Bem o nome daquele sandwich. Yes, subway. Subway and this train station. Qual que vocês queriam se fosse para escolher, students? Vocês preferiam usar o train station? Ou vocês preferiam usar o Subway? Qual dos dois? Ah, depois a teacher quer saber, ok? So, repeat. Train, station. Subway. Yes, students. Congratulations. Look, students. What is this? O que, que vocês acham que é isso? Tá faltando alguma coisa aí. Tá faltando bus para vocês entenderem. O que, que é bus, students? Bus é um ônibus. Bus. Então, how can I say parada de ônibus in English? Bus stop. Bus stop, que é ó. Parada de ônibus, o bus é ônibus. Stop, pare. Então, a parada de ônibus, em inglês, a gente fala bus stop, bus stop, bus stop, bus stop, bus stop. Yes, student, look. Olha, de vidro. Yes? So, repeat students. Bus stop. Bus stop. Olha só, students: se vocês estiverem no bus stop, vocês têm que tomar muito cuidado nada de ficar tocando nos lugares, nada de colocar your hand in your eyes. In your nose or in your mouth. Nada de colocar os dedos nos olhos, no nariz ou na boca, porque assim você se contamina. E no ônibus frequenta muitas pessoas e elas não sabem se estão com corona ou não. Então vocês não podem se arriscarem. Saiu do ônibus: passa o que? Álcool gel na mão. Ao chegar em casa, troquem de roupa, ok? Porque vai que você sentou em algum assento que esteja contaminado. Então, nesse momento, a gente precisa cuidar da nossa saúde e da nossa família, ok? Então, temos que ter muito cuidado. De preferência, ao chegar em casa, take a shower tomar um banho e as. Wash your hands, wash your body, trocar de roupa. E as students, vamos fazer isso? Vamos. E vamos conscientizar os nossos amigos que não sabem a importância de wash your hands, de lavar as mãos. E as students, então olha, os meus alunos já sabem. Entrou no bus, que que é bus? Bus é o ônibus. Bus. E se vocês estiverem no bus stop, tenham cuidado. Take care. Don't touch. Não toque nas coisas, ok? Chegando em casa, take a shower. Tome um banho. Yes. Lave todo o seu corpo e troque de roupa. Combinado, student? Oh, e use a mask. E use a sua máscara. Sempre combinado, students. So repeat. Bus stop. Bus stop. O que, que é a bus stop mesmo, students? Look, é a parada de ônibus e yes. nós ficamos parados lá esperando que o, o bus. E as students. Como também tem muitos carros de aplicativo, a gente também pode ficar lá e chamar um car, um carro, e as um Uber e as students. Mas esse aqui é um bus. E as students, olha, a teacher volta no próximo vídeo mostrando mais places. Ok, students? I see you!